Copinha Brasileira com Ayrton Senna. Veja aí, Ayrton Senna e Piquet, Fórmula 1. Dobradinha Brasileira, alegria geral. Foi um bom começo de tarde esportiva para a torcida brasileira. Deus ao Senna e mais um troféu. Eu vale mais do que essa uma coisa. Tá bom, eu vou guardar. Com Faustão. Agora vamos à matemática do jogo. Momentinho só, Faustão. A partir do momento. Cerveja Brahma Chopin e seus animadores, Brahma, Brahma, você sabe. Sadia, mais americanos no esporte, hoje e sempre. Banco Itaú, o Itaú está onde você precisa. E Vida Sai, onde tem força, energia e saúde, tem Vida Sai. Oh, God.
informações do segundo tempo. A bola rolando no estádio em Turim. 1 para o Brasil, 0 para a Suécia. O Fausto acompanhando com a sua galera no Brasil. Vamos lá. 45 minutos a mais de futebol nesta estreia da seleção brasileira na Copa da Itália. 1 a 0 Brasil. Jorginho chegou primeiro por ela. Miller também. Passou para Jorginho. Tocou para Miller. Redondinho atrás para o alemão. Miller de novo. Forçou demais para o careca. Veteranos que o técnico sacou do time. Ele tirou 3 veteranos há muitos anos titulares da seleção. Peterson, Strong, Guarani e Raza. Agora ele entrou com o Peterson no lugar do Magnusson. Careca tenta o toque de calcanhar. 4 mandou seguir, apesar do Bandeira ter dado a sinalização de impedimento. Vem para consertar ali atrás. O Zico está saindo do lugar para a direita. Muito bonito, fez gol, jogada da área, gostou. Acompanhou a posse no 5º gol pela seleção brasileira. 45 jogos e 25 gols é uma marca importante. Reservou 25 gols na seleção brasileira, deu só canso. E deu assim. Olhando, passa a polícia pela linha de fundo. Aí o Thomas Brown. Suécia, as alterações.